Que é, Glu? Você quer que eu reaja aos memes da temporada? Com prazer. Faltando quase um mês pra final, jogo pegando fogo, e eu já tô ficando com saudade, sabia? Querem ver os memes comigo também? Vamos lá. Vou botar a minhoca contínua. Esse aqui, quando apareceu no ar, a gente falou: que loucura é essa que eles estão falando de minhoca com antena? Não tem minhoca com antena, não. E depois a gente foi ver, tinha mesmo uma minhoquinha com antena que alguém botou lá. Portanto, a discussão era válida. E é claro que minhoca não tem antena. Você é o que, sua profissão? Comercial. Esse aqui talvez seja o maior dos memes do BBB 24. Ele trabalhou no navio de quê? Esse diálogo todo mundo repetiu. Inclusive eu, quando o Nizam saiu. Bom demais. É, mostarda em todo mundo! Tem que reagir assim mesmo, você tomando um monte de líquido cenográfico, colorido, parecendo uma mostarda agarrada num cachorro quente. Tem que ficar assim mesmo. Ai, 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 bom demais. Depois dessa abriu até o apetite, né? E olha só o que tem aqui, casualmente. Hã? Cachorro quente. Oi, mozão. Tô quase pronto aqui, sim. Vou comer um cachorro quente. Essa salsicha, hot dog, seara, não tem erro. Deliciosamente saboroso. As meninas iam adorar. Tá bom, vou levar pra casa, pode deixar.